Clubinho. Tarde. Boa tarde. Eu já tô quase meia pronto pra jogar bola, mas você fez uma trave reforçada aqui. Ah, pensei, tem um piado Tonho aí, esse dia eu bater um pênalti, deu uma bicanca, velho, tem uma força no pé, me cai o travessão na cabeça, peguei, ponhei umas travessas ali, eu quero ver agora se derruba. Agora tá firme, né? A nossa piazada aí é muito arteira. Outro dia também tava na missa lá, o padre rezando e a piazada jogando bola no campinho logo pra baixo. E ele tinha um pé de manga do lado da igreja e cuidava, não deixava ninguém me roubar as mangas. Preocupado. E a piazada lá, pim, pam, aquela bola, de repente, parou. Silêncio, sabe que piazada, quando tá quieto, alguma coisa tá fazendo, né? Medonha. E ele já pensou, vão vir no pé de manga. Ele caminhou um pouquinho pra frente, até que enxergava a janela, deu uma olhada de lado, os piá chegando no pé de manga. E começaram a ir subindo. E ele tava no meio do sermão, não podia interromper, mas preocupado com as mangas. Que daí ele falou, porque Judas, por 30 moedas... subiu no pé da manga e me roubou duas, aquele lazarento. Os parentes do Tonho viraram tudo crente. Eu soube que mudaram de religião. Crente evangélico? É, mas no interior eles falam os crentes, né? Mas veio pias, mano. Veio pias de gente, né? Canhar o leitão e galinha, e foram dois meses, canharam fora tudo. Sobrou cinco marrecos, porque quando escutaram o barulho, garava o mato. Um domingo, quando escutaram o barulho do ônibus lá em cima, eles saíam correndo. Olha os crentes, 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 olha os crentes. Pois é, mas eu essa semana tive que ir pra cidade. Olha, não é fácil, a gente gasta dinheiro, às vezes, coisa que tá louco, que não precisaria. Esbanja? É, a mulher, com aquelas histórias, que precisava que eu comprasse pra ela uma meia calça. Meia calça? É. Mas por que? Ela só tem meia bunda? Pois é, e o avô do Tonho, que foi no armazém fazer umas compras, mas nunca tinha visto picolé, não sabia nem que existia. E tinha os peçoeiros antigos, né, aquelas malinhas no cavalo, né? Comprou umas farinhas, umas coisas e ponhou no peçoeiro. Comprou pacotão assim de picolé. Ponhou junto ali, fechou o peçoeiro e vinha vindo. Lá numa altura, na estrada, calorão, velho. Viu que estava pingando no chão. Parou, abriu o peçoeiro e olhou. Disse, piazada lazarenta. Chuparam tudo meus picolé e me mijaram os peçoeiros. Este vídeo teve o apoio de Segna. O seu GPS agrícola!